Meu Deus, aceitei? Aceitei. Que susto. Aqui é a live do main grão mestre. Mano, quanto que falta aqui pra upar, velho? Caralho, 140 pontos ainda, velho. Já fui melhor, velho. Já fui melhor, mano. Mas uma coisa é verdade. Quando eu falo que eu tô tryhard, é o dia que eu mais crio conteúdo, velho. Um dia eu vou conseguir falar que eu tô tryhard e manter minha live tryhard e jogar tryhard. Não tô evoluído pra isso ainda. Não tô evoluído pra jogar tryhard em stream ainda. É ideal que você use câmera solta pra jogar bem? Sim, velho. Não tem como jogar bem com câmera presa. Esse ano você arrumou o ombro na foto da Riot? Mano, esse ano eu lembrei. Na real, que eu sempre tento arrumar o ombro. Só que esse ano eu cheguei lá, a primeira coisa que eu falei, mano, eu fiquei reto assim, eu falei, qual ombro tá torto? Fiquei parado na frente dele e falei, qual ombro tá torto? Ele falou, esquerdo. Aí eu fui dar uma levantadinha e deixei reto. O cara só esqueceu de pedir pra eu tirar o capacete, mas os ombros tava reto, pelo menos. Puta, que eu pego aqui, hein, velho? Meu Deus, fiz e hangar. O jogo tá pegado, hein, mano. O time dos caras tá bem chato. E tu só usa esse skin porque é da hora, mano. F árbitro. F anão. Não é não? Cara, skin, o cara usa... Cara, é uma chuteira isso daqui ou um Vans, mano? Ah, não é jogador, na verdade. É árbitro, né, velho? E tem um cartão no chapéu, velho. O que é isso na mão dele aqui? Eu nunca parei pra reparar nessa skin, velho. É o apito? Apito e relógio. Eita, aí começou legal. Começou bem. Começou... Opa. Melhor impossível. Nossa, o Q do Grey. Vocês viram isso? Ah, lazarento, tem flash ainda? Pegar esse itemzinho aqui que dá um burstzinho no near game, velho. Legal. Pra completar a gasosa. Uma curada com o Jiro Fizz, hein, mano. Isso que é foda, tá ligado? Importa que eu... Tô lindo, né? Morri, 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 família. F, press F, press F. A gente tem ult! Ele vai morrer pra Lili aí, não vê um. Mas tinha pé bom pro TF, não. Bom pro Fizz. Bom pro Edif esse game aqui, velho. Que isso? O cara tá puto com o Rengar, tá? Caralho, porradão do Shen. Aquela ult, bardinho, caprichada, vai. De trivela. Meu Deus, o que ele aprontou aqui, velho? Então... O que foi isso? Ei, você tem ult já? Pegar a mana, calmo aí. Cara, de novo, esse cara tá forte, tá todo cagado dele ali. Mata! Cara, peguei a kill ainda, delícia. Meu Deus, fudeu, fudeu, fudeu. Fizz não tá farmando esse jogo, tá ligado? Tô dois lives na frente dele já.
Mana! Champion rápido, velho. Matei. Sabia que ia matar, porra. Mas que champion rápido? Sapeca, velho. Iso? Um sabonete. Ponto me RSQ? Tá fácil pra ninguém, meu queridão. Azai não tinha ult? Fudeu, velho. Perdemos isso aqui. Azai não tinha ult, cara. Puta que pariu. Devia ter tankado pra ela. Vacilei, mano. My bad, my bad. Devia ter tankado o bagulho da... O peixe do Fizz, velho. Jurava que ele tinha ult. O TF não tem mana, né, velho? O TF é diferenciado. Nunca tem mana no TF. O Bardo trollou também, velho. Os dois caras eram pra estar mortos ali. O Rengar e o... a Leona. Morri. Ah, esse cara de Lilia, mano. Chatão. Tá louco. Cara bom, velho. Entregou o jogo. Ainda bem, velho. Ainda bem, mano. Entregaram o game aqui, velho. Você tá dando base, amigo? Você tá dando base? Você tá dando base? Chain! Chain! Agora essa Lilia morre. Caralho, dano dessa porra. O Shen deu base pra dar TP depois. Desgraçado é um desgraçado. Não usei heal, não usei zone. Eu sou horrível também, velho. Sou jobado. Fazer o quê? Paciência. Agora eu tô forte. GG. Boa, Shenzão. Jogou bem, meu comparsa. Jogou bem. Caralho, foi o garçom, né, cara? 20 assist. Tá GG, pelo amor de Deus. Então, quem vai chorar sou eu aqui, velho. Da bola, time. Seus maravilhosos. Muito obrigado. Ó, o cara tá streamando, Xincha. Cara bom de Lilian, mano. Cara bom. Chatão.